Olá, preciosas! Tudo bem com vocês, minhas lindonas? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E como vocês viram aí no título, hoje é dia de mudança por aqui. Nós estamos com alguns planos lá na cozinha e na sala para estar fazendo algumas mudanças. Inclusive, eu preciso mudar hoje a cozinha para a sala e a sala para a cozinha. É uma coisinha assim que vai dar um trabalhinho, gente. Mas é necessário porque gente, compramos uma coisa muito linda. Vocês vão ficar muito felizes, eu tenho certeza, porque muitas de vocês já me deram força dizendo que eu iria conseguir comprar, que eu iria conseguir comprar. Aí existe a internet, né? E nós conseguimos comprar essas coisas pela internet. E a mudança é na sala. E na lavanderia, graças a Deus. Eu sei que vocês vão ficar muito felizes por essas conquistas. Não posso abrir muita coisa aqui, gente, porque tem coisas que têm que ser pessoais, né? Assim como vocês, lindas, maravilhosas, minhas preciosas, ficam felizes quando a gente acaba conquistando alguma coisa. Existem pessoas que não, né? Infelizmente, que não gostam de ver a felicidade do outro. Mas o que eu puder expor, eu vou expor aqui para vocês. O que eu tenho a dizer é que Deus venha abençoado as nossas vidas, a vida do meu esposo, e nós estamos muito grato, muito feliz, né? Há tempo para todas as coisas, há tempo do choro, tudo tá um caos, e também há tempo de se alegrar, né? Das portas se abrirem, das coisas boas acontecerem. Basta a gente permanecer ali e ter fé em Deus e acreditar que o amanhã será bem melhor que hoje, não é verdade? Então é isso. Sem muita conversinha, vamos lá para a cozinha que eu tenho muita coisa para fazer. Vocês vão ver que tem um trabalhão para fazer hoje. Se você ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo, deixa muito, muito, muito like, aperta esse botãozinho vermelho aqui embaixo. Vem fazer parte das minhas preciosas e dos meus preciosos, tá bom? Bora lá pro vídeo. Então, eu quero estar colocando o armário todo nessa parede aqui. Tá? Eu acredito que vai ficar bem legal. Vou arrumar a mesa aqui, olha, também. A entrada da casa vai ser já a cozinha, não vai ser mais a sala. Até porque tá meio bagunçado, gente. Olha, aqui tá o fogão e aqui tá o sofá e eu sinceramente não gostei. Ou é sala ou é cozinha, tá? Então, eu trazendo a cozinha pra cá, né, tirar tudo isso daqui, trazendo a cozinha pra cá, eu não preciso tirar o fogão daqui e arrumo minhas coisas da cozinha aqui, o armário, a mesa, tudo aqui na entrada. E esse armário, gente, aqui a cozinha vai virar sala, tá? Como eu falei para vocês, nós vamos mudar tudo. E aqui também vamos ter uma novidade na minha lavanderia, graças a Deus. Eu tenho certeza que vocês vão acertar. A novidade que vem pra cá, tá? Vai ficar aqui na lavanderia. Não sei ainda se eu vou colocar aqui a minha novidade, se eu vou colocar aqui. E aí, coloquem aqui nos comentários se vocês já sabem. Resumindo, o motivo de trocar a cozinha pra cá é esse, que o fogão ele já tá aqui desse lado. E aí eu só vou acompanhar os meus móveis, tá? Da cozinha aqui, pra acompanhar onde está o fogão, tá? E aqui eu vou acompanhar a sala toda aqui e a lavanderia aqui no cantinho, tá bom? Vai ficar super bonitinho. Já era um jeito que eu queria fazer antes e acabou que eu não fiz. E agora a gente vai mudar porque não tem problema nenhum, né? Aproveitar que o maridão tá em casa. Get away, car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dying for the first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire, that our love between you never break apart. We're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight.
olha, gente, ficou assim a cozinha. Olha, tá uma bagunça aqui em cima da mesa, um monte de coisa para mim guardar, mas olha, ficou assim o armário, eu gostei. E aí aqui na sala tá essa bagunçona, né? Olha, ainda tem chão para limpar, tem tudo para arrumar aqui. O painel nós não vamos mais colocar aqui na parede, tá? Ele não vai mais aqui na sala, nem o painel, nem a televisão. Aí já dá para vocês saberem, né? Então nós compramos um outro móvel para a sala e uma outra televisão. E aí, olha, eu acredito que aqui a sala vai ficar bem confortável, bem aconchegante. Vou colocar meu tapete gostosinho aqui no chão. Vai ficar uma sala bem aconchegante. E aqui a lavanderia, né, também vai ser mudado muita coisa. E aí, gente, olha essa mesinha, eu preciso, né, dar um fim nela. O tanquinho vai permanecer aqui por enquanto, tá? E aí eu tenho essa churrasqueira para estar tá limpando, tem muita coisa aqui para estar tá organizando. Olha, tá uma bagunça. É, aqui é sacolas, né, que eu preciso organizar também, tem chão para limpar. E aqui na cozinha eu preciso guardar tudo aquilo ali. E também, olha, aqui nessa sacolinha tem uns paninhos novos que eu havia comprado esses dias. Ó, paninhos que eu vou estar colocando tanto aqui. E também tem um plástico que eu comprei para mesa que vai ficar super fofinho também, olha. E aí, conforme tem esse paninho de prato, olha. E aí, conforme eu vou arrumando aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Mas, nossa, eu tô apaixonada, tô amando aqui o jeitinho que tá ficando, exatamente como eu pensei. Aqui eu já lavei a louça. Olha, tinha um mundaréu de louça depois do almoço. Fiz um macarrão rapidinho ali para as crianças, né, pra gente. E aí depois do almoço eu já lavei toda a louça de uma vez só. Aqui embaixo, olha, tem bastante coisa para poder tirar daqui debaixo da pia, né? Tem essas coisas para tirar daqui. E aos pouquinhos a gente vai organizando, tá bom? In the Caribbean, yeah. Dan, dan, dan. Smoke, smoke, smoke. Fire it up, let the lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah. We'll drink any by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end. Can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean. It's our favorite potion. Come on. Gente, olha. Agora eu vou usar meus paninhos aqui, né? Na verdade, meus paninhos de plástico, né? É um plástico que dá pra limpar. Eu não sei se tem um nome certo. Mas olha, aqueles plásticos, sabe? Eu comprei esse nessa estampinha. Olha que estampa bem fofinha. E também esse pano de prato rosinha. Ó, que lindo! É um bulezinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, é um bule. Que coisa linda! E aí, aqui também tem um outro. Olha, que é o da mesa. Olha que lindo esse. Esse é bem delicadinho, gente. Olha. Quando tiver aberto, quando colocar na mesa, eu vou mostrar pra vocês, tá? Esse daqui de baixo eu comprei pra tá cortando e colocando em cima do armário. Quero colocar ali no fogão também, um pedaço. E aí eu vou medir certinho o tamanho e vou colocando. Uma gracinha, né?
E aí eu tô terminando aqui, ó, já a mesa já tá quase pronta, né? Quase sem nada, guardei quase tudo. Tô usando aqui, ó, o meu Ajax, tá? Diluído em água e álcool. E aí tô usando para limpar. Isso aqui fica um cheiro maravilhoso, gente. Aquele Ajax da tampinha vermelha, o verde da tampinha vermelha. Muito bom. Vejam só, eu finalmente terminei e amei o resultado, gente. Olha essa cozinha, gente. Olha, eu achei que ficou lindo assim. Aqui, ó, é a entrada da minha casa, tá vendo? Ó, aqui continuou o fogão, ó, e ficou assim. A mesa aqui de frente, o armário, olha, tudo bem organizado. Aqui estão os potes de mantimento, arroz, feijão, ali o leite em pó, garrafa de café. Aqui tá a mesa. Olha esse plástico, ficou a coisa mais linda, né, gente? Olha como ele é delicado. E aí, quando sujar, é só passar um paninho, né? Mais prático, olha. Vendo? Aqui tá o fogão. Tá, permaneceu do mesmo jeito, olha, o fogão, o forno. Aqui eu também coloquei o plástico de cupcake, né, bem fofinho. Aqui tá os temperos. Eu quero colocar uma prateleira aqui, olha. Anderson vai tampar aquela caixinha de luz que tem aqui. Ela tem a tampinha, só que a tampinha não tá encaixando. Aí o Anderson vai arrumar e aqui colocar uma prateleira pra mim. Olha, aqui na pia, gente, eu coloquei uma cortininha, né? Que tava sem, olha, tava exposto. E agora tá com essa cortina bem fofinha, toda florida. Olha que graça. Eu depois vou trocar essa cortina, que já tá na hora de trocar. Tudo limpinho. Aqui tá o meu tanquinho, olha. A gente ainda não conseguiu algum lugar para poder ou doar, não sei, ou desfazer da mesinha, né? Vocês sabem que essa mesinha aqui, ela me ajudou por muito tempo. Eu usava ela na cozinha. E olha. Aqui tá o tanque. Aqui tem uma baguncinha que o Anderson vai usar ainda. Vai ficar muito lindo aqui, gente. Meu Deus. E aqui na sala tá bem vazio. Vocês estão vendo, ó? Só tá o sofá, o tapete. Aqui uma cadeira com o roteador em cima. Podem ficar tranquilas que as minhas crianças não mexem, tá? Nessas coisas. Eu tenho certeza que vou deixar aqui, elas não vão mexer. Nem a Clarinha, nem nenhuma vai mexer. Então vai ficar ali até o nosso móvel chegar, né? Nosso novo móvel da sala que nós compramos. E aqui em cima o Anderson quer pintar, ó. Tá vendo que ficou os furinhos do armário que tava aqui? Ficou meio sujinho. E aí o Anderson vai pintar, vai tampar esses buraquinhos, olha. Tá? Já para preparar a sala aqui para quando o móvel chegar, tá bom? Gente, eu coloco aquele pano ali na porta por causa da claridade de manhãzinha e também para as pessoas, né, que passar na porta. Às vezes a gente tá aqui dentro, como é vidro, para ninguém ver a gente aqui dentro. E olha, ficou assim a sala. Ó, quando eu colocar o móvel aqui e a televisão, vai ficar uma sala bem aconchegante. E aí, olha, vindo pra cá pro quarto, mostrar pra vocês, aqui no quarto das crianças, Gabriel tá aqui. Dá oi, Biel. Oi. As meninas estão aqui, olha, pintando na cadeirinha delas, né, na mesinha.
Danielzinho foi pra avó, que a avó tava com saudade, ele foi pra lá. E aí, gente, olha, aqui ficou a cômoda, né? Aqui tá a cama das meninas, olha. Essa TV aqui nós doamos, tá? Eu doei ela ontem, tô esperando a moça vir buscar ela. E aqui nós colocamos o painel. Tá vendo? Ficou assim, olha, o painel com a televisão aqui no quarto para as crianças. Ó, a cama do Gabriel ficou aqui. Essa cama aqui também está doada, tá? Vai ser só esperando também vir retirar, que nós não temos onde colocar aqui. E eu já segurei ela há muito tempo, então acredito que outras pessoas estejam precisando, né? E olha como ficou o quarto das crianças. Eu gostei muito da TV aqui. Ó, o Anderson já até colocou ali a antena, já tá toda instaladinha. Tá vendo? E vocês gostaram? Gente, eu gostei, viu? Achei que ficou bem arrumadinho o maridão ali. E aí, amor, trabalhamos muito, né? Olha, bastante. Te dei muito trabalho? Não. Não? Você gostou? Gostei, ficou muito bom. Gostou? Bem melhor assim. Ficou aconchegante, né? Olha isso, gente. Eu amei o resultado. Se você gostou, deixa seu like pra mim. Se inscreve aqui abaixo, tá bom? Se você ainda não for inscrito, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Então, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau!